E aí galera, bem-vindos ao Pesca Natureza. Hoje eu tô aqui numa lagoa que eu pesco bastante e hoje eu vou estar só soltando uma tilápia que eu tenho no meu aquário e ela cresceu demais, então eu vou estar soltando ela. Como vocês podem notar, é uma tilápia St. Peter, então é isso aí, vamos soltar ela.